gente chora quando perde, mas quando ganha, chora mais ainda. A gente chega na bola inchegável. Faz o ponto infazível. A gente joga feliz. Talvez porque fugiu da concentração na noite anterior. Não somos um só, somos vários. E às vezes irritantemente diferentes. Nós trazemos todos a herança do talento e da vontade. Às vezes a gente ganha por ser assim. Às vezes a gente perde por ser assim. Mas a gente sempre é feliz por ser assim.